Calendário Espírita Francisco Cândido Xavier. Ditados por espíritos diversos. Servir com Jesus Bezerra. Imaginemos larga região de trevas em que se arrojaram irmãos nossos imprevidentes e sofredores. Nessa estranha paisagem repuntam espinheiros agressivos e furnas inquietantes, nos quais companheiros nossos jazem agoniados, a esmorecerem de desalento e de fome. Nada além da sombra que lhes impede a tranquilidade e cerceia a visão. Mentalizemos alguém que possui humilde lanterna, capaz de fazer luz, a descer do próprio conforto para ajudar. Aqui levanta os caídos, além soergue os que chafurdam em desespero. Agora, mitiga a sede dos que perderam toda a esperança. Depois improvisa remédio e pão, assistência e alegria aos que gemem, angustiados, sob as garras da prova. Semelhante paisagem, meus filhos, é, sem dúvida, o retrato dos padecimentos humanos, e esse alguém providencial, com bastante amor para esquecer-se e iluminar os que choram ensandecidos pela névoa da ignorância ou da enfermidade, da expiação e da dor, será sempre aquele coração que use dinheiro e consolo, possibilidade e cultura no auxílio ao próximo tombado em necessidade. Lembremo-nos disso e, consoante as nossas obrigações, diante da caridade com o Cristo, acendamos a nossa lanterna, qualquer que seja o tamanho, e façamos luz. Página psicografada pelo médium Francisco Cândido Xavier. Livro Calendário Espírita. Psicografia Chico Xavier. Autores diversos. Agradeça a Deus a bênção da vida. Pela manhã, se você não tem o hábito de orar, formule pensamentos de serenidade e otimismo, por alguns momentos, antes de retomar as próprias atividades. Sinal verde. André Luiz. Não te enganes com o esmero de superfície. Que dizer do motorista que primasse por exibir um carro admirável na apresentação, sentando-se alcoizado ao volante? Livro da Esperança. Emmanuel. Nosso primeiro impulso é o de reclamar naquilo que supomos nosso direito. Contudo, buscando a palavra do Evangelho, surpreendemos a inesquecível advertência do Senhor: que te importa a ti? Segue-me tu. Palavras da vida eterna. Emmanuel 13. Sejam quais forem teus obstáculos na família, é preciso reconhecer que tudo é construção moral do reino de Deus, perante o mundo. Começa nos alicerces invisíveis da luta em casa. Ideal espírita. Emmanuel começa a luta de cada dia, com o deslumbramento de quem observa a beleza terrestre pela primeira vez e guarda a paz da noite, como quem se despede do mundo para transferir-se de residência. Palavras de vida eterna. Emmanuel. Coração nobre e prudente, servindo, se vê feliz, nunca diz tudo o que sente, mas pensa tudo o que diz. Trovas do mais além. Antônio Chaves. Enaltecer e louvar são quais remédios terrenos que não se deve aplicar nunca demais, nem de menos. Orvalho de Luz. Lopes Filho. Preceito exato da vida que não foge ninguém. Cada um vê bem ou mal, conforme os olhos que tem. Orvalho de Luz. Ormando Candelária. Cada manhã na terra é uma página em branco de que dispõe no livro da vida, para fazer os melhores exercícios e testemunhos de elevação e bondade. Passos da vida. Emmanuel. Faze o que deves fazer. O tempo é vida, porém lembra o sol que ajuda a todos, mas não adula a ninguém. Trovas do mais além. Pedro Silva. Para servir não vaciles nenhum momento. Sequer ajudar tardiamente é próprio de quem não quer. Orvalho de Luz. Martins Coelho. 4. Tudo o que o homem possui de útil e belo, grande e sublime deve ao trabalho, com que se lhe engrandece a presença no mundo. Coragem. Emmanuel. Será justo suplicar o socorro de Deus nas horas de aflição e construir a existência como se Deus não existisse. No portal da luz. Emmanuel. Se a solidão valesse, as leis de Deus não fariam o seu nascimento na terra entre duas pessoas,
convertendo você em terceira pessoa para construir um grupo de amor. Sinal verde. André Luiz. O amor é Deus em seu todo, na própria vida disperso, desde os recessos do lodo à cúpula do universo, trovas do mais além. José Albano. A divina sabedoria nos confere o benefício da prova, para que venhamos a superá-la e assimilá-la, em forma de experiência, nunca no objetivo de confundir-nos ou arrojar-nos ao desalento. No portal da luz. Emmanuel. Lembremo-nos de que nas concessões da providência divina, o nosso mais precioso lugar de trabalho chama-se aqui e o nosso melhor tempo chama-se agora. Coragem. André Luiz. Faze por dia ou por semana um horário de serviço gratuito, em auxílio aos companheiros da humanidade. Paz e renovação. Emmanuel. Ninguém espere milagre depois da morte. Paz e renovação. Albino Teixeira. Em cada ciclo de 24 horas, separa a diminuta área de tempo, quando não possas fazê-la mais ampla, para estudo e meditação, silêncio e prece. Paz e renovação. Emmanuel. Deixa que a caridade constante e ardente se te irradie do coração. No portal da luz. Emmanuel. 5. USA. As forças que Deus te empresta, na construção do bem, porque, amanhã, quando a morte chegar, compreenderás por fim, que tudo quanto fizeste aos outros, a ti mesmo fizeste. Ideal espírita. Meme. Não desprezas a possibilidade de visitar os irmãos em doenças ou penúria, pelo menos uma vez por semana, de maneira a levar-lhes consolação e refazimento. Paz e renovação. Emmanuel. Qualquer criatura que se mostre necessitada de pedir-lhe um favor é um teste para sua capacidade de entendimento e para seus dotes de educação. Sinal verde. André Luiz. Amigos. Suposto em erro, não lances condenação. A roseira não dá rosas sem ter raízes no chão. Trovas do mais além. Gastão de Castro. Se você não sabe tolerar, entender, abençoar ou ser útil a 8 ou 10 pessoas de ninho doméstico, de que modo cumprirá os seus ideais e compromissos de elevação nas áreas da humanidade? Sinal verde. André Luiz. Na hora de exaltação do pensamento infeliz, a palavra mais exata é aquela que não se diz. Trovas do mais além. Pedro Silva. Toda pessoa que lesa outra, nos compromissos do coração, está fatalmente lesando a si própria. Sinal verde. André Luiz. Onde a fala sem proveito sofre o tempo, escárnio e furto. Onde a conversa é comprida, o serviço é sempre curto. Orvalho de luz. Casimiro Cunha. Coração é arranha-céu de condomínio perfeito. Cada afeição em seu lar, cada lar em seu direito. Orvalho de luz. Silveira Carvalho. 6. Enfeite seu lar com os recursos da gentileza e do bom humor. Sinal verde. André Luiz. Em cada 7 dias, qual ocorre o impositivo do descanso em geral, destaca um deles para ingerir o mínimo de alimentação, doando o necessário repouso aos mecanismos do corpo. Paz e renovação. Emmanuel. Nas formações do dever, amemos nosso lugar. Quem não quer obedecer, não serve para mandar. Trovas do mais além. Antônio Chaves. Quando o céu estiver em cinzas a derramar-se em chuva, medita na colheita farta que chegará do campo e na beleza das flores que surgirão no jardim. Sinal verde. André Luiz. Quem espera, desespera, diz um rifão popular. No entanto, triste daquele que não consegue esperar. Trovas do mais além. Lucano dos Reis. Depois de um problema, guardar a outros. Sinal verde. André Luiz. Abstenha-se de sobrecarregar os seus problemas com o peso inútil da ansiedade. Paz e renovação. André Luiz. Semanalmente retira um dia para o trabalho de vigilância absoluta no próprio pensamento e no próprio verbo,
mentalizando e falando exclusivamente no bem dos outros. Paz e renovação. Emmanuel. Preguiça conserva a cabeça desocupada e as mãos ociosas. Coragem. Emmanuel. Ideia. Música em pauta. 7. Emoção. Força que cria. O mundo. Grande auditório. O trabalho. A melodia. Trovas do mais além. Toninho Bittencourt. Em matéria de decepções e desilusões, sempre que te vejas à frente daqueles que te ludibriam a confiança, lembra-te de Jesus e ora por eles, porque, enquanto os que choram lavam os olhos espirituais para a descoberta de novas trilhas de progresso e renovação, no campo da vida, os que fazem as lágrimas carregarão as correntes invisíveis da culpa. Não se sabe até quando. Paz e renovação. Emmanuel. A inveja recorda o vento passando em fúria, de assalto, que açoita com mais vigor aqueles que estão no alto. Trovas do mais além. Colombina. Aprendamos a ouvir, para auxiliar, sem a presunção de resolver. Opinião espírita. Emmanuel. Não olhe as faltas alheias. Na terra, em qualquer lugar, não há ninguém que não tenha alguma conta a pagar. Orvalho de Luz. Augusto de Oliveira. Se contratempos te ferem nos assuntos humanos, visita os irmãos enfermos, segregados no hospital, a fim de que possas aprender a valorizar a saúde que te permite trabalhar e renovar a esperança. Paz e renovação. Emmanuel. Ensinamento da lei. Tão claro quanto se diz: quem não sabe contentar-se, não consegue ser feliz. Trovas do mais além. Pedro Silva. Todos os seus estados e condições, realizações e necessidades podem ser definidos por máquinas, engenhos, instrumentos, aparelhos, laboratórios e fichários da Terra. Entretanto, não se esqueça você de que o serviço ao próximo é a única medida que fornece exata notícia do seu merecimento espiritual. Ideal espírita. André Luiz. 8. De todos os sentimentos, o amor, esse dom profundo, é o bálsamo com que Deus suprime os males do mundo. Trovas do mais além. Alta de Souza. Se Jesus nos recomendou amar os inimigos, imaginemos com que imenso amor nos compete amar aqueles que nos oferecem o coração. Sinal verde. André Luiz. Aquele que grafa uma página edificante, semeia um bom exemplo, educa uma criança, fornece um apontamento confortador, entretém uma palestra nobre ou estende uma dádiva, recolherá, 100 por 1, todos os grãos de amor que lançou na sementeira do eterno bem, laborando com a vida para a alegria sem fim. Caminho espírita. Eurípides Barçanufo. A prece, no fundo, encerra a clara lição, a saber, semente lançada à terra, que a terra vai devolver. Orvalho de Luz. Ivan Albuquerque. Veja com bondade e ouça com a lógica. Sinal verde. André Luiz. Não digas, sombras sou eu, meu sonho é a luz que falhou. Coração que não sofreu é selva que não se abriu. Orvalho de Luz. Juvenal Galeno. Quem guarda ressentimento, por muito que se disfarce, termina achando em si mesmo um jeito de envenenar-se. Trovas do mais além. Silva Lobato. Sabedoria de lei. Nas leis da sabedoria, quem sabe dizer não sei, não inventa a fantasia. Orvalho de Luz. Leôncio Correia. 9. E nenhum de nós procure destaque injustificável, na direção ou na subalternidade. Baste-nos o privilégio de cumprir o dever que a vida nos assinala, discernindo e elucidando, mas auxiliando e amando sempre. Livro da Esperança. Emmanuel. É natural que você faça invejosos, mas não inimigos. Sinal verde. André Luiz. Desistamos de reivindicações, privilégios, prêmios ou honrarias de superfície, porquanto urge aspirarmos à medalha invisível do dever retamente cumprido, que nos brilhe na consciência, a carta branca do livre-arbítrio, que nos amplie o campo de ação no bem puro. Ideal espírita. Cair Barchutel. Pense no seu contentamento quando alguém lhe endereça palavras de afeto e simpatia, e faça o mesmo para com os outros. Sinal verde. André Luiz. Se você busca melhorar-se, melhorando o seu trabalho,
Guarde a certeza de que o trabalho lhe dará a vida melhor. Sinal verde. André Luiz dos Sós da imensidão. As últimas gotas d'água no centro da terra. Tudo o que há de bom e belo nasce e vive do trabalho constante. No portal da luz. Emmanuel. Enquanto a terra não for de espírito claro e são, apenas quem não trabalha não conhece oposição. Trovas do mais além. Milton da Cruz. E, sabendo que cada criatura deve ser útil, conforme as faculdades de que disponha, observa o que fazes com o tesouro das horas, por quanto tempo chamado hoje é recurso em teu favor, na contabilidade da vida, marcando-te acerto de contas para amanhã. Ideal espírita. Emmanuel. Alguém te fere o trabalho, olha o tronco se tens fé. Quanto mais poda no galho, mais frutos pendem do pé. Trovas do mais além. Otávio. Que lhe desce se você tem pressa de sair. Atenda ao seu regime de urgência com serenidade e respeito, sem estragar a tranquilidade dos outros. Sinal verde. André Luiz. Ninguém susta golpes da ofensa com pancadas de revide, tanto quanto ninguém apaga fogo a jorros de querosene. Paz e renovação. Emmanuel. Só existe um mal a temer, aquele que ainda existe em nós. Sinal verde. André Luiz. Qualquer servidor de consciência tranquila se regozija com o amparo do companheiro, mas deve, igualmente, honrar-se com a crítica do adversário, que o ajuda na solução dos problemas de reajuste. Passos da vida. Emmanuel. Sejam quais forem as aflições e problemas que te agitem a estrada, confio em Deus amando e construindo, perdoando e amparando sempre, porque Deus acima de todas as calamidades e de todas as lágrimas, te fará sobreviver, abençoando-te a vida e sustentando-te o coração. Coragem. Mei convença-se que você somente solucionará os seus problemas se não fugir deles. Paz e renovação. André Luiz. Inútil gritar contra as próprias dívidas. Imperioso examiná-las com serenidade, para configurar com elas a maneira mais segura de pagamento. Paz e renovação. Albino Teixeira. Tenhamos a coragem de romper com todas as sugestões de conforto próprio, avançando à frente. Paz e renovação. Batuíra. Antes de sair para a execução de suas tarefas, lembre-se de que é preciso abençoar a vida, para que a vida nos abençoe. Sinal verde. André Luiz. Não mostre rosto triste. Muita gente precisa de sua alegria para levar a alegria aos outros. Passos da vida. André Luiz. 11. No banco da eternidade achei um aviso assim: perseverança no bem dá dividendo sem fim. Trovas do mais além. Buris Freire. Diz-nos a sabedoria de todos os tempos ajuda-te, que o céu te ajudará. Afirmativa sublime que nos permitimos parafrasear, acentuando: ajuda-te hoje, que o Deus te ajudará sempre. Coragem. André Luiz. Você acredita que alguém pode achar a felicidade admitindo-se infeliz? Sinal verde. André Luiz. Quem diz que amor não existe, que acredita no mal, contemple um lírio fugindo na lama de um pantanal. Trovas do mais além. Mário de Azevedo. A alegria do próximo começa muitas vezes no sorriso que você lhe queira dar. Sinal verde. André Luiz. Não se afirme infeliz. Quem crê na força do mal, faz do próprio sofrimento uma doença mental. Trovas do mais além. Mariana Luz. Humildade é flor sensível formada na luz do bem que a pessoa perde logo quando acredita que tem. Trovas do mais além. Pedro Silva. A sentença clara da vida que serve em qualquer lugar: quem não dá do que lhe sobra, nego que deve pagar. Trovas do mais além. José Nava. 12. Sentença justa que brilha entre os avisos da estrada: qualquer perdão quando humilha, é vingança disfarçada. Trovas do mais além. Colombina. O caridade em cada gesto e em cada frase acende o clarão de uma bênção. Será talvez por isso que a sabedoria divina ergueu o cérebro acima do tronco, por almenara de luz, como a dizer-nos que ninguém deve agir sem pensar, mas entre a cabeça que reflete e as mãos que auxiliam,
situou o coração por fiel sublime. Opinião espírita. Emmanuel, quem possui mente segura, reconforto, diretriz, teto, agasalho, cultura, na essência, já é feliz. Orvalho de luz. José Albano, ante os empeços da profissão com que o mundo te honra a existência, consagra alguns minutos a escutar o relatório dos pais de família, entregues ao desespero por lhes escassearem recursos à própria subsistência. Paz e renovação. Emmanuel, riqueza tem seus preceitos, penúria tem seus artigos, fortuna faz relações, pobreza mostra aos amigos. Orvalho de luz. Albérico Lobo, sucede o que suceder nas trilhas da vida, em matéria de amargura ou de aflição, ergue a fronte e caminha para diante, trabalha e aprende, abençoa e serve, porquanto, diante de Deus e à frente dos companheiros que se nos conservam fiéis, a palavra desânimo é quase sempre outro nome da ingratidão. Paz e renovação. Emmanuel, nos desacertos do mundo, vejo um traço singular. O erro maior de alguém é crer-se livre de errar. Trovas do mais além. Correia de Araújo 13. Quando se sinta no dever de reclamar, não faça de seu verbo instrumento de agressão. Sinal verde. André Luiz, e não digas que a serenidade expressa fraqueza ante cultores da violência, qual se não tivesses brio para a reação necessária, porque é preciso muito mais combatividade interior para dominar se alguém ao colher ofensas e esquecê-las do que para assacá-las ou devolvê-las, a detrimento do próximo. Coragem. Emmanuel, caridade. Onde estiveres lenindo as dores de alguém, onde sirvas, onde fales, Jesus estará também. Orvalho de luz. Alta de Souza, se alguém te desfecha vibrações contrárias à tua felicidade, interessa-se alguém a tua silenciosa mensagem de harmonia e de amor com que lhe desejas felicidade maior. Paz e renovação. Emmanuel, despeito um tirano oculto que faz vítimas sem fim. Nos símbolos da escritura, a inveja matou Caim. Trovas do mais além. Fidelis Alves, dá-de teu campo de amor, tanto aos santos quanto aos brutos. As árvores não conhecem quem lhes colhe os próprios frutos. Trovas do mais além. Fidelis Alves, nunca admita que o bem possa ser praticado sem dificuldade. Paz e renovação. André Luiz, quando o tédio te procura, vai à escola da caridade e ela te acordará para as alegrias puras do bem e te fará luz no coração, livrando-te das trevas que costumam descer sobre as horas vazias. Coragem. Emmanuel, não creias que possas desfrutar, em caráter permanente, de benefícios que não plantaste. No portal da luz. Emmanuel 14. Felicidade é a lavoura em que servir é dever, tanto mais a gente planta quanto mais pode colher. Trovas do mais além. Deraldo Neville, o trabalho digno é a cobertura de sua independência. Sinal verde. André Luiz, amigo. Você já reparou o efeito renovador de um sorriso? Ideal espírita. Valerium, se você tem qualquer mágoa remanescente da véspera, comece o dia, à maneira do sol, traço esquecendo a sombra e brilhando de novo. Sinal verde. André Luiz, trabalho será sempre o prodígio da vida, criando reconforto e progresso, alegria e renovação. Coragem. Emmanuel, braço sem capital, engelho que se amofina ao capital sem o braço, cachoeira sem usina. Orvalho de luz. Albérico Lobo, na morte, convém saber, é novo câmbio a seguir. Quem guardou, toca a perder. Quem deu, vem a possuir. Orvalho de luz. Américo Falcão, amor puro, dom perfeito, não muda seja onde for. Amor que morre no peito, no fundo não era amor. Trova do mais além. Sabino Batista, sempre que o espinho da maledicência repontar nas flores do entendimento, amigo, procure isolá-lo em algodão de bondade, sem desrespeitar os ausentes e sem ferir aos que falam. Sinal verde. André Luiz 15. Não critique, auxilie. Sinal verde. André Luiz, se tempestades sempre novas te vergastam a alma, continua semeando, e,
Se banimentos e solidão devem constituir a herança transitória do teu destino, recorda o divino semeador que, embora piedoso e justo, preferiu a cruz por amor à verdade. E prossegue semeando, mesmo assim, na certeza que Deus te basta, porque tudo passa no mundo, menos Deus. Ideal espírita. Meimei quando a rosa se desabotoa na paisagem. Não quer saber quantos espinhos se lhe cravam na haste. Espalha perfume e beleza, atenta às finalidades para as quais se vê nascida. Passos da vida. Emmanuel. No que tange a sofrimentos do amor, só Deus sabe onde estão a queda ou a vitória. Sinal verde. André Luiz. Lembra-te de que o débito da ternura e da gratidão jamais termina. No portal da luz. Emmanuel. Sofremos, sim, mas nem tanto. A dor mais dura e feroz é a dor do orgulho ferido, rugindo dentro de nós. Orvalho de luz. Eugênio Rubão. Apenas Deus pode julgar o íntimo de cada um. Sinal verde. André Luiz. A alegria de uma casa tem este preço comum: um tanto de caridade da parte de cada um. Orvalho de luz. Múcio Teixeira. A humildade é um anjo mudo. Sinal verde. André Luiz. Não exija perfeição nos outros e nem mesmo em você, mas procure melhorar-se quanto possível. Coragem. André Luiz. 16. Abriga-te na humildade. Não busque mundana estima. O ouro afunda no mar, a palha fica por cima. Orvalho de luz. Regueira Costa. Quem vive de se ferir, acaba na condição de espinheiro. Sinal verde. André Luiz. Quem diz que o tempo traz apenas ilusões é que não tem feito outra coisa senão iludir-se. Sinal verde. André Luiz. Tudo vence no caminho, mesmo os empeços mais vastos. Quem traz a cabeça nova em cima dos ombros gastos. Orvalho de luz. Teotônio Freire. Meu dever melhorar-nos, melhorando o próprio caminho em regime de urgência. Todavia, abstenhamo-nos do hábito de remexer inutilmente as feridas, alargando-lhes a extensão. Paz e renovação. Emmanuel. O amor verdadeiro auxilia sem perguntar. Sinal verde. André Luiz. Ciência clara do acerto enfeixada em nota breve. Distinguir o que se pode daquilo que não se deve. Trovas do mais além. Buris Freire. Ame sem exigências, aceitando as criaturas queridas como são, sem pedir-lhes certificados de grandeza. Paz e renovação. André Luiz. Dos conceitos sobre o amor tenho este por mais nobre: com amor o pobre é rico, sem amor o rico é pobre. Orvalho de luz. Toninho Bittencourt. 17. Diante de quaisquer transes da vida, tudo venceremos se nos dispusermos a esquecer o mal, crer no bem e servir com amor. Paz e renovação. Bezerra de Menezes. 18 frases e agradeça a Deus a bênção da vida. Pela manhã, se você não tem o hábito de orar, formule pensamentos de serenidade e otimismo, por alguns momentos, antes de retomar as próprias atividades. Sinal verde. André Luiz. Não te enganes com o esmero de superfície. Que dizer do motorista que primasse por exibir um carro admirável na apresentação, sentando-se alcoezado ao volante? Livro da Esperança. Emmanuel. Nosso primeiro impulso é o de reclamar naquilo que supomos nosso direito. Contudo, buscando a palavra do Evangelho, surpreendemos a inesquecível advertência do Senhor: que te importa a ti? Segue-me tu. Palavras da vida eterna. Emmanuel. E, sejam quais forem teus obstáculos na família, é preciso reconhecer que tudo é construção moral do reino de Deus. Perante o mundo, começa nos alicerces invisíveis da luta em casa. Ideal espírita. Emmanuel. Começa a luta de cada dia, com o deslumbramento de quem observa a beleza terrestre pela primeira vez e guarda a paz da noite, como quem se despede do mundo para transferir-se de residência. Palavras de vida eterna. Emmanuel. Coração nobre e prudente, servindo, se vê feliz, nunca diz tudo o que sente, mas pensa tudo o que diz. Trovas do mais além. Antônio Chaves. Enaltecer e louvar são quais remédios terrenos que não se deve aplicar nunca demais,
nem de menos. Orvalho de Luz. Lopes Filho. Preceito exato da vida que não foge ninguém. Cada um vê bem ou mal, conforme os olhos que tem. Orvalho de Luz. Ormando Candelária. Cada manhã na terra é uma página em branco de que dispõe no livro da vida, para fazer os melhores exercícios e testemunhos de elevação e bondade. Passos da vida. Emanuel 19. Faz o que deves fazer. O tempo é vida, porém lembra o sol que ajuda a todos, mas não adula a ninguém. Trovas do mais além. Pedro Silva. Para servir não vaciles nenhum momento. Sequer ajudar tardiamente é próprio de quem não quer. Orvalho de Luz. Martins Coelho. Tudo que o homem possui de útil e belo, grande e sublime deve ao trabalho, com que se lhe engrandece a presença no mundo. Coragem. Emanuel. Será justo suplicar o socorro de Deus nas horas de aflição e construir a existência como se Deus não existisse. No portal da luz. Emanuel. Se a solidão valesse, as leis de Deus não fariam o seu nascimento na terra entre duas pessoas, convertendo você em terceira pessoa para construir um grupo de amor. Sinal verde. André Luiz. O amor é Deus em seu todo, na própria vida disperso, desde os recessos do lodo à cúpula do universo. Trovas do mais além. José Albano. A divina sabedoria nos confere o benefício da prova, para que venhamos a superá-la e assimilá-la, em forma de experiência, nunca no objetivo de confundir-nos ou arrojar-nos ao desalento. No portal da luz. Emanuel. Lembremo-nos de que nas concessões da providência divina, o nosso mais precioso lugar de trabalho chama-se aqui e o nosso melhor tempo chama-se agora. Coragem. André Luiz. Faze por dia ou por semana um horário de serviço gratuito, em auxílio aos companheiros da humanidade. Paz e renovação. Emanuel. Ninguém espere milagre depois da morte. Paz e renovação. Albino Teixeira. Em cada ciclo de 24 horas, separa a diminuta área de tempo, quando não possas fazê-la mais ampla, para estudo e meditação, silêncio e prece. Paz e renovação. Emanuel. Deixa que a caridade constante e ardente se te irradie do coração. 20. No portal da luz. Emanuel. Usa as forças que Deus te empresta na construção do bem, porque amanhã, quando a morte chegar, compreenderás por fim que tudo quanto fizeste aos outros, a ti mesmo fizeste. Ideal espírita. Meme. Não desprezas a possibilidade de visitar os irmãos em doenças ou penúria, pelo menos uma vez por semana, de maneira a levar-lhes consolação e refazimento. Paz e renovação. Emanuel. Qualquer criatura que se mostre necessitada de pedir-lhe um favor é um teste para sua capacidade de entendimento e para seus dotes de educação. Sinal verde. André Luiz. Frases 2:21. Amigos. Suposto em erro, não lances condenação. A roseira não dá rosas sem ter raízes no chão. Trovas do mais além. Gastão de Castro. Se você não sabe tolerar, entender, abençoar ou ser útil a 8 ou 10 pessoas de ninho doméstico, de que modo cumprirá os seus ideais e compromissos de elevação nas áreas da humanidade? Sinal verde. André Luiz. Na hora de exaltação do pensamento infeliz, a palavra mais exata é aquela que não se diz. Trovas do mais além. Pedro Silva. Toda pessoa que lesa outra, nos compromissos do coração, está fatalmente lesando a si própria. Sinal verde. André Luiz. Onde a fala sem proveito sofre o tempo escárnio e furto. Onde a conversa é comprida, o serviço é sempre curto. Orvalho de Luz. Casimiro Cunha. Coração é arranha-céu de condomínio perfeito. Cada afeição em seu lar, cada lar em seu direito. Orvalho de Luz. Silveira Carvalho. Enfeite seu lar com os recursos da gentileza e do bom humor. Sinal verde. André Luiz. Em cada 7 dias, qual ocorre o impositivo do descanso em geral, destaca um deles para ingerir o mínimo de alimentação, doando o necessário repouso aos mecanismos do corpo. Paz e renovação. Emanuel. Nas formações do dever,
Amemos nosso lugar. Quem não quer obedecer, não serve para mandar. Trovas do mais além. Antônio Chaves. Quando o céu estiver em cinzas a derramar-se em chuva, medita na colheita farta que chegará do campo e na beleza das flores que surgirão no jardim. Sinal verde. André Luiz. Quem espera, desespera. 22 diz um rifão popular. No entanto, triste daquele que não consegue esperar. Trovas do mais além. Lucano dos Reis. Depois de um problema guardar outros. Sinal verde. André Luiz. Abstenha-se de sobrecarregar os seus problemas com o peso inútil da ansiedade. Paz e renovação. André Luiz. Semanalmente retira um dia para o trabalho de vigilância absoluta no próprio pensamento e no próprio verbo, mentalizando e falando exclusivamente no bem dos outros. Paz e renovação. Emmanuel. Preguiça. Conserva a cabeça desocupada e as mãos ociosas. Coragem. Emmanuel. Ideia. Música em pauta. Emoção. Força que cria. O mundo. Grande auditório. O trabalho. A melodia. Trovas do mais além. Toninho Bittencourt. Em matéria de decepções e desilusões, sempre que te vejas à frente daqueles que te ludibriam a confiança, lembra-te de Jesus e ora por eles, porque, enquanto os que choram lavam os olhos espirituais para a descoberta de novas trilhas de progresso e renovação, no campo da vida, os que fazem as lágrimas carregarão as correntes invisíveis da culpa. Não se sabe até quando. Paz e renovação. Emmanuel. A inveja. Recorda o vento passando em fúria, de assalto, que açoita com mais vigor aqueles que estão no alto. Trovas do mais além. Colombina. Aprendamos a ouvir, para auxiliar, sem a presunção de resolver. Opinião espírita. Emmanuel. Não olhe as faltas alheias. Na terra, em qualquer lugar, não há ninguém que não tenha alguma conta a pagar. Orvalho de Luz. Augusto de Oliveira. Frases 3:23. Se contratempos te ferem nos assuntos humanos, visita os irmãos enfermos, segregados no hospital, a fim de que possas aprender a valorizar a saúde que te permite trabalhar e renovar a esperança. Paz e renovação. Emmanuel. Ensinamento da lei. Tão claro quanto se diz. Quem não sabe contentar-se, não consegue ser feliz. Trovas do mais além. Pedro Silva. Todos os seus estados e condições, realizações e necessidades podem ser definidos por máquinas, engenhos, instrumentos, aparelhos, laboratórios e fichários da Terra. Entretanto, não se esqueça você de que o serviço ao próximo é a única medida que fornece exata notícia do seu merecimento espiritual. Ideal espírita. André Luiz. De todos os sentimentos, o amor, esse dom profundo, é o bálsamo com que Deus suprime os males do mundo. Trovas do mais além. Alta de Souza. Se Jesus nos recomendou amar os inimigos, imaginemos com que imenso amor nos compete amar aqueles que nos oferecem o coração. Sinal verde. André Luiz. Aquele que grafa uma página edificante, semeia um bom exemplo, educa uma criança, fornece um apontamento confortador, entretém uma palestra nobre ou estende uma dádiva, recolherá, 100 por 1, todos os grãos de amor que lançou na sementeira do eterno bem, laborando com a vida para a alegria sem fim. Caminho espírita. Eurípides Barçanufo. A prece, no fundo, encerra a clara lição, a saber, semente lançada à terra, que a terra vai devolver. Orvalho de Luz. Ivan Albuquerque. Veja com bondade e ouça com a lógica. Sinal verde. André Luiz. Não digas, sombras sou eu, meu sonho é a luz que falhou. Coração que não sofreu é selva que não se abriu. Orvalho de Luz. Juvenal Galeno. Quem guarda ressentimento, por muito que se disfarce, 24 termina achando em si mesmo um jeito de envenenar-se. Trovas do mais além. Silva Lobato. Sabedoria de lei. Nas leis da sabedoria, quem sabe dizer não sei, não inventa a fantasia.
orvalho de luz. Leôncio Corrêa. Nenhum de nós procure destaque injustificável, na direção ou na subalternidade. Baste-nos o privilégio de cumprir o dever que a vida nos assinala, discernindo e elucidando, mas auxiliando e amando sempre. Livro da Esperança. Emmanuel. É natural que você faça invejosos, mas não inimigos. Sinal verde. André Luiz. Desistamos de reivindicações, privilégios, prêmios ou honrarias de superfície, porquanto urge aspirarmos à medalha invisível do dever retamente cumprido, que nos brilhe na consciência, e a carta branca do livre-arbítrio, que nos amplie o campo de ação no bem puro. Ideal espírita. Cair Barchutel. Pense no seu contentamento quando alguém lhe endereça palavras de afeto e simpatia, e faça o mesmo para com os outros. Sinal verde. André Luiz. Se você busca melhorar-se, melhorando o seu trabalho, guarde a certeza de que o trabalho lhe dará a vida melhor. Sinal verde. André Luiz. Do sós da imensidão as últimas gotas d'água no centro da terra. Tudo o que há de bom e belo nasce e vive do trabalho constante. No portal da luz. Emmanuel. Enquanto a terra não for de espírito claro e são, apenas quem não trabalha não conhece oposição. Trovas do mais além. Milton da Cruz. E, sabendo que cada criatura deve ser útil, conforme as faculdades de que disponha, observa o que fazes com o tesouro das horas, por quanto tempo chamado hoje é recurso em teu favor, na contabilidade da vida, marcando-te acerto de contas para amanhã. Ideal espírita. Emmanuel. Alguém te fere o trabalho, olha o tronco se tens fé. 25. Quanto mais poda no galho, mais frutos pendem do pé. Trovas do mais além. Otávio Kelly. Se você tem pressa de sair, atenda ao seu regime de urgência com serenidade e respeito, sem estragar a tranquilidade dos outros. Sinal verde. André Luiz. Ninguém susta golpes da ofensa com pancadas de revide, tanto quanto ninguém apaga fogo a jorros de querosene. Paz e renovação. Emmanuel. Só existe um mal a temer, aquele que ainda existe em nós. Sinal verde. André Luiz. Qualquer servidor de consciência tranquila se regozija com o amparo do companheiro, mas deve, igualmente, honrar-se com a crítica do adversário, que o ajuda na solução dos problemas de reajuste. Passos da vida. Emmanuel. Sejam quais forem as aflições e problemas que te agitem a estrada, confie em Deus, amando e construindo, perdoando e amparando sempre, porque Deus, acima de todas as calamidades e de todas as lágrimas, te fará sobreviver, abençoando-te a vida e sustentando-te o coração. Coragem. Meme. Convença-se que você somente solucionará os seus problemas se não fugir deles. Paz e renovação. André Luiz. Inútil gritar contra as próprias dívidas, imperioso examiná-las com serenidade, para configurar com elas a maneira mais segura de pagamento. Paz e renovação. Albino Teixeira. Tenhamos a coragem de romper com todas as sugestões de conforto próprio, avançando à frente. Paz e renovação. Batuíra. Antes de sair para a execução de suas tarefas, lembre-se de que é preciso abençoar a vida, para que a vida nos abençoe. Sinal verde. André Luiz. Não mostre rosto triste. Muita gente precisa de sua alegria para levar a alegria aos outros. Passos da vida. André Luiz. Frases 4:26. No banco da eternidade achei um aviso assim: perseverança no bem dá dividendo sem fim. Trovas do mais além. Buris Freire. Diz-nos a sabedoria de todos os tempos: ajuda-te, que o céu te ajudará. Afirmativa sublime que nos permitimos parafrasear, acentuando: ajuda-te hoje, que o Deus te ajudará sempre. Coragem. André Luiz. Você acredita que alguém pode achar a felicidade admitindo-se infeliz? Sinal verde. André Luiz. Quem diz que amor não existe, que acredita no mal, contemple um lírio fugindo na lama de um pantanal.
Trovas do mais além. Mário de Azevedo. A alegria do próximo começa muitas vezes no sorriso que você lhe queira dar. Sinal verde. André Luiz. Não se afirme infeliz. Quem crê na força do mal, faz do próprio sofrimento uma doença mental. Trovas do mais além. Mariana Luz. Humildade é flor sensível formada na luz do bem que a pessoa perde logo quando acredita que tem. Trovas do mais além. Pedro Silva. A sentença clara da vida que serve em qualquer lugar. Quem não dá do que lhe sobra nego que deve pagar. Trovas do mais além. José Naba. Sentença justa que brilha entre os avisos da estrada. Qualquer perdão quando humilha é vingança disfarçada. Trovas do mais além. Colombina. O caridade em cada gesto e em cada frase acende o clarão de uma bênção. Será talvez por isso que a sabedoria divina ergueu o cérebro acima do tronco, por 27 almenara de luz, como a dizer-nos que ninguém deve agir sem pensar, mas entre a cabeça que reflete e as mãos que auxiliam, situou o coração por fiel sublime. Opinião espírita. Emmanuel. Quem possui mente segura, reconforto, diretriz, teto, agasalho, cultura, na essência, já é feliz. Orvalho de luz. José Albano. Ante os empeços da profissão com que o mundo te honra a existência, consagra alguns minutos a escutar o relatório dos pais de família, entregues ao desespero por lhes escassearem recursos à própria subsistência. Paz e renovação. Emmanuel. Riqueza tem seus preceitos. Penúria tem seus artigos. Fortuna faz relações. Pobreza mostra aos amigos. Orvalho de luz. Albérico Lobo. Sucede o que suceder nas trilhas da vida, em matéria de amargura ou de aflição, ergue a fronte e caminha para diante, trabalha e aprende, abençoa e serve, porquanto, diante de Deus e à frente dos companheiros que se nos conservam fiéis, a palavra desânimo é quase sempre outro nome da ingratidão. Paz e renovação. Emmanuel. Nos desacertos do mundo, vejo um traço singular. O erro maior de alguém é crer-se livre de errar. Trovas do mais além. Correia de Araújo. Quando se sinta no dever de reclamar, não faça de seu verbo instrumento de agressão. Sinal verde. André Luiz. E não digas que a serenidade expressa fraqueza ante cultores da violência, qual se não tivesses brio para a reação necessária, porque é preciso muito mais combatividade interior para dominar-se alguém ao colher ofensas e esquecê-las do que para assacá-las ou devolvê-las, a detrimento do próximo. Coragem. Emmanuel. Caridade. Onde estiveres lenindo as dores de alguém, onde sirvas, onde fales, Jesus estará também. Orvalho de luz. Alta de Souza. Se alguém te desfecha vibrações contrárias à tua felicidade, interessa esse alguém a tua silenciosa mensagem de harmonia e de amor com que lhe desejas felicidade maior. Paz e renovação. Emmanuel. 28. Despeito. Um tirano oculto que faz vítimas sem fim. Nos símbolos da escritura, a inveja matou Caim. Trovas do mais além. Fidelis Alves. Dá-de teu campo de amor, tanto aos santos quanto aos brutos. As árvores não conhecem quem lhes colhe os próprios frutos. Trovas do mais além. Fidelis Alves. Nunca admita que o bem possa ser praticado sem dificuldade. Paz e renovação. André Luiz. Quando o tédio te procura, vai à escola da caridade e ela te acordará para as alegrias puras do bem e te fará luz no coração, livrando-te das trevas que costumam descer sobre as horas vazias. Coragem. Emmanuel. Não creias que possas desfrutar, em caráter permanente, de benefícios que não plantaste. No portal da luz. Emmanuel. Felicidade é a lavoura em que servir é dever. Tanto mais a gente planta quanto mais pode colher. Trovas do mais além. Deraldo Neville. O trabalho digno é a cobertura de sua independência. Sinal verde. André Luiz. Amigo, você já reparou o efeito renovador de um sorriso? Ideal espírita. Valerium. Se você tem qualquer mágoa remanescente da véspera, comece o dia, à maneira do sol, traço esquecendo a sombra e brilhando de novo.
Sinal verde. André Luiz trabalho será sempre o prodígio da vida criando reconforto e progresso. Alegria e renovação. Coragem. Emmanuel braços sem capital engelho que se amou final capital sem o braço cachoeira sem usina. 29 Orvalho de luz. Albérico lobo na morte. Convém saber. É novo câmbio a seguir. Quem guardou, toca a perder. Quem deu, vem a possuir. Orvalho de luz. Américo Falcão amor puro dom perfeito não muda seja onde for. Amor que morre no peito no fundo não era amor. Trova do mais além. Sabino Batista sempre que o espinho da maledicência repontar nas flores do entendimento amigo, procure isolá-lo em algodão de bondade, sem desrespeitar os ausentes e sem ferir aos que falam. Sinal verde. André Luiz frases V30 não critique, auxilie. Sinal verde. André Luiz se tempestades sempre novas te vergastam a alma, continua semeando. E, se banhamentos e solidão devem constituir a herança transitória do teu destino recorda o divino semeador que, embora piedoso e justo, preferiu a cruz por amor à verdade. E prossegue semeando, mesmo assim, na certeza que Deus te basta, porque tudo passa no mundo, menos Deus. Ideal espírita. Meimei quando a rosa se desabotoa na paisagem, não quer saber quantos espinhos se lhe cravam na haste, espalha perfume e beleza, atenta às finalidades para as quais se vê nascida. Passos da vida. Emmanuel no que tange a sofrimentos do amor. Só Deus sabe onde estão a queda ou a vitória. Sinal verde. André Luiz lembra-te de que o débito da ternura e da gratidão jamais termina. No portal da luz. Emmanuel sofremos. Sim, mas nem tanto. A dor mais dura e feroz é a dor do orgulho ferido, rugindo dentro de nós. Orvalho de luz. Eugênio Rubão apenas Deus pode julgar o íntimo de cada um. Sinal verde. André Luiz alegria de uma casa tem este preço comum, um tanto de caridade da parte de cada um. Orvalho de luz. Múcio Teixeira humildade um anjo mudo. Sinal verde. André Luiz não exige a perfeição nos outros e nem mesmo em você, mas procure melhorar-se quanto possível. Coragem. André Luiz abriga-te na humildade. Não busque mundana estima. O ouro afunda no mar, a palha fica por cima. Orvalho de luz. Regueira costa a quem vive de se ferir, acaba na condição de espinheiro. Sinal verde. André Luiz 31 quem diz que o tempo traz apenas ilusões é que não tem feito outra coisa senão iludir-se. Sinal verde. André Luiz tudo vence no caminho mesmo os empeços mais vastos. Quem traz a cabeça nova em cima dos ombros gastos. Orvalho de luz. Teotônio Freire meu dever melhorar-nos, melhorando o próprio caminho em regime de urgência. Todavia, abstenhamo-nos do hábito de remexer inutilmente as feridas, alargando-lhes a extensão. Paz e renovação. Emmanuel o amor verdadeiro auxilia sem perguntar. Sinal verde. André Luiz ciência clara do acerto enfeixada em nota breve. Distinguir o que se pode daquilo que não se deve. Trovas do mais além. Buris Freire ame sem exigências, aceitando as criaturas queridas como são, sem pedir-lhes certificados de grandeza. Paz e renovação. André Luiz dos conceitos sobre o amor tenho este por mais nobre. Com amor o pobre é rico, sem amor o rico é pobre. Orvalho de luz. Toninho Bittencourt diante de quaisquer transes da vida, tudo venceremos se nos dispusermos a esquecer o mal, crer no bem e servir com amor. Paz e renovação. Bezerra de Menezes página psicografada pelo médium Francisco Cândido Xavier. Agradeça a Deus a bênção da vida. Pela manhã, se você não tem o hábito de orar, formule pensamentos de serenidade e otimismo, por alguns momentos, antes de retomar as próprias atividades. Sinal verde. André Luiz não te enganes com o esmero de superfície. Que dizer do motorista que primasse por exibir um carro admirável na apresentação,
sentando-se alcoizado ao volante. Livro da Esperança. Emmanuel. Nosso primeiro impulso é o de reclamar naquilo que supomos nosso direito. Contudo, buscando a palavra do Evangelho, surpreendemos a inesquecível advertência do Senhor. Que te importa a ti? Segue-me tu. 32 Palavras da vida eterna. Emmanuel. E, sejam quais forem teus obstáculos na família, é preciso reconhecer que tudo é construção moral do reino de Deus. Perante o mundo, começa nos alicerces invisíveis da luta em casa. Ideal espírita. Emmanuel começa a luta de cada dia, com o deslumbramento de quem observa a beleza terrestre pela primeira vez e guarda a paz da noite como quem se despede do mundo para transferir-se de residência. Palavras de vida eterna. Emmanuel. Coração nobre e prudente, servindo, se vê feliz, nunca diz tudo o que sente, mas pensa tudo o que diz. Trovas do mais além. Antônio Chaves. Enaltecer e louvar são quais remédios terrenos que não se deve aplicar nunca de mais, nem de menos. Orvalho de Luz. Lopes Filho. Preceito exato da vida que não foge ninguém. Cada um vê bem ou mal, conforme os olhos que tem. Orvalho de Luz. Ormando Candelária. Cada manhã na terra é uma página em branco de que dispõe no livro da vida, para fazer os melhores exercícios e testemunhos de elevação e bondade. Passos da vida. Emmanuel. Faze o que deves fazer. O tempo é vida, porém lembra o sol que ajuda a todos, mas não adula a ninguém. Trovas do mais além. Pedro Silva. Para servir não vaciles nenhum momento. Sequer ajudar tardiamente é próprio de quem não quer. Orvalho de Luz. Martins Coelho. Tudo que o homem possui de útil e belo, grande e sublime deve ao trabalho, com que se lhe engrandece a presença no mundo. Coragem. Emmanuel. 33 Será justo suplicar o socorro de Deus nas horas de aflição e construir a existência como se Deus não existisse. No portal da luz. Emmanuel. Frases. Vi 34 Se a solidão valesse, as leis de Deus não fariam o seu nascimento na terra entre duas pessoas, convertendo você em terceira pessoa para construir um grupo de amor. Sinal verde. André Luiz. O amor é Deus em seu todo, na própria vida disperso, desde os recessos do lodo à cúpula do universo. Trovas do mais além. José Albano. A divina sabedoria nos confere o benefício da prova, para que venhamos a superá-la e assimilá-la, em forma de experiência, nunca no objetivo de confundir-nos ou arrojar-nos ao desalento. No portal da luz. Emmanuel. Lembremo-nos de que nas concessões da providência divina, o nosso mais precioso lugar de trabalho chama-se aqui e o nosso melhor tempo chama-se agora. Coragem. André Luiz. Faze por dia ou por semana um horário de serviço gratuito, em auxílio aos companheiros da humanidade. Paz e renovação. Emmanuel. Ninguém espere milagre depois da morte. Paz e renovação. Albino Teixeira. Em cada ciclo de 24 horas, separa a diminuta área de tempo, quando não possas fazê-la mais ampla, para estudo e meditação, silêncio e prece. Paz e renovação. Emmanuel. Deixa que a caridade constante e ardente se te irradie do coração. No portal da luz. Emmanuel. Usa as forças que Deus te empresta na construção do bem, porque amanhã, quando a morte chegar, compreenderás por fim que tudo quanto fizeste aos outros, a ti mesmo fizeste. Ideal espírita. Meme. Não desprezas a possibilidade de visitar os irmãos em doenças ou penúria, pelo menos uma vez por semana, de maneira a levar-lhes consolação e refazimento. Paz e renovação. Emmanuel. Qualquer criatura que se mostre necessitada de pedir-lhe um favor é um teste para sua capacidade de entendimento e para seus dotes de educação. Sinal verde. André Luiz. Amigos. Suposto em erro, não lances condenação. A roseira não dá rosas sem ter raízes no chão. Trovas do mais além. Gastão de Castro. 35 Se você não sabe tolerar, entender,
Abençoar ou ser útil a 8 ou 10 pessoas de ninho doméstico. De que modo cumprirá os seus ideais e compromissos de elevação nas áreas da humanidade? Sinal verde. André Luiz. Na hora de exaltação do pensamento infeliz, a palavra mais exata é aquela que não se diz. Trovas do mais além. Pedro Silva. Toda pessoa que lesa outra, nos compromissos do coração, está fatalmente lesando a si própria. Sinal verde. André Luiz. Onde a fala sem proveito sofre o tempo escárnio e furto. Onde a conversa é comprida o serviço é sempre curto. Orvalho de luz. Casimiro Cunha. Coração é arranha-céu de condomínio perfeito. Cada afeição em seu lar, cada lar em seu direito. Orvalho de luz. Silveira Carvalho. Enfeite seu lar com os recursos da gentileza e do bom humor. Sinal verde. André Luiz. Em cada 7 dias, qual ocorre o impositivo do descanso em geral, destaca um deles para ingerir o mínimo de alimentação, doando o necessário repouso aos mecanismos do corpo. Paz e renovação. Emmanuel. Nas formações do dever, amemos nosso lugar. Quem não quer obedecer, não serve para mandar. Trovas do mais além. Antônio Chaves. Quando o céu estiver em cinzas a derramar-se em chuva, medita na colheita farta que chegará do campo e na beleza das flores que surgirão no jardim. Sinal verde. André Luiz. Quem espera, desespera, diz um rifão popular. No entanto, triste daquele que não consegue esperar. Trovas do mais além. Lucano dos 6:36. Depois de um problema guardar a outros. Sinal verde. André Luiz. Abstenha-se de sobrecarregar os seus problemas com o peso inútil da ansiedade. Paz e renovação. André Luiz. Semanalmente retira um dia para o trabalho de vigilância absoluta no próprio pensamento e no próprio verbo, mentalizando e falando exclusivamente no bem dos outros. Paz e renovação. Emmanuel. Preguiça conserva a cabeça desocupada e as mãos ociosas. Coragem. Emmanuel. Ideia. Música em pauta. Emoção. Força que cria. O mundo. Grande auditório. O trabalho. A melodia. Trovas do mais além. Toninho Bittencourt. Em matéria de decepções e desilusões, sempre que te vejas à frente daqueles que te ludibriam a confiança, lembra-te de Jesus e ora por eles, porque, enquanto os que choram lavam os olhos espirituais para a descoberta de novas trilhas de progresso e renovação, no campo da vida, os que fazem as lágrimas carregarão as correntes invisíveis da culpa. Não se sabe até quando. Paz e renovação. Emmanuel. A inveja recorda o vento passando em fúria, de assalto, que açoita com mais vigor aqueles que estão no alto. Trovas do mais além. Colombina. Aprendamos a ouvir, para auxiliar, sem a presunção de resolver. Opinião espírita. Emmanuel. Frases 7:37. Não olhes faltas alheias. Na terra, em qualquer lugar, não há ninguém que não tenha alguma conta a pagar. Orvalho de luz. Augusto de Oliveira. Se contratempos te ferem nos assuntos humanos, visita os irmãos enfermos, segregados no hospital, a fim de que possas aprender a valorizar a saúde que te permite trabalhar e renovar a esperança. Paz e renovação. Emmanuel. Ensinamento da lei. Tão claro quanto se diz. Quem não sabe contentar-se, não consegue ser feliz. Trovas do mais além. Pedro Silva. Todos os seus estados e condições, realizações e necessidades podem ser definidos por máquinas, engenhos, instrumentos, aparelhos, laboratórios e fichários da Terra. Entretanto, não se esqueça você de que o serviço ao próximo é a única medida que fornece exata notícia do seu merecimento espiritual. Ideal espírita. André Luiz. De todos os sentimentos, o amor, esse dom profundo, é o bálsamo com que Deus suprime os males do mundo. Trovas do mais além. Alta de Souza. Se Jesus nos recomendou amar os inimigos, imaginemos com que imenso amor nos compete amar aqueles que nos oferecem o coração. Sinal verde. André Luiz. Aquele que grafa uma página edificante, semeia um bom exemplo, educa uma criança,
forneça um apontamento confortador, entretém uma palestra nobre ou estende uma dádiva, recolherá, 100 por 1, todos os grãos de amor que lançou na sementeira do eterno bem, laborando com a vida para alegria sem fim. Caminho espírita. Eurípides Barçanufo. A prece, no fundo, encerra a clara lição, a saber, semente lançada à terra, que a terra vai devolver. Orvalho de Luz. Ivan Albuquerque. Veja com bondade e ouça com a lógica. Sinal verde. André Luiz. Não digas, sombras sou eu, meu sonho é a luz que falhou. 38. Coração que não sofreu é selva que não se abriu. Orvalho de Luz. Juvenal Galeno. Quem guarda ressentimento, por muito que se disfarce, termina achando em si mesmo um jeito de envenenar-se. Trovas do mais além. Silva Lobato. Sabedoria de lei. Nas leis da sabedoria, quem sabe dizer não sei, não inventa a fantasia. Orvalho de Luz. Leôncio Corrêa. Nenhum de nós procure destaque injustificável, na direção ou na subalternidade. Baste-nos o privilégio de cumprir o dever que a vida nos assinala, discernindo e elucidando, mas auxiliando e amando sempre. Livro da Esperança. Emmanuel. É natural que você faça invejosos, mas não inimigos. Sinal verde. André Luiz. Desistamos de reivindicações, privilégios, prêmios ou honrarias de superfície, porquanto urge aspirarmos a medalha invisível do dever retamente cumprido que nos brilhe na consciência, e a carta branca do livre-arbítrio, que nos amplie o campo de ação no bem puro. Ideal espírita. Cair Barchutel. Pense no seu contentamento quando alguém lhe endereça palavras de afeto e simpatia, e faça o mesmo para com os outros. Sinal verde. André Luiz. Se você busca melhorar-se, melhorando o seu trabalho, guarde a certeza de que o trabalho lhe dará a vida melhor. Sinal verde. André Luiz. Do sós da imensidão as últimas gotas d'água no centro da terra. Tudo o que há de bom e belo nasce e vive do trabalho constante. No portal da luz. Emmanuel. Enquanto a terra não for de espírito claro e são, apenas quem não trabalha não conhece oposição. Trovas do mais além. Milton da Cruz. Frases 8:39 e, sabendo que cada criatura deve ser útil, conforme as faculdades de que disponha, observa o que fazes com o tesouro das horas, por quanto tempo chamado hoje é recurso em teu favor, na contabilidade da vida, marcando-te acerto de contas para amanhã. Ideal espírita. Emmanuel. Alguém te fere o trabalho, olha o tronco se tens fé. Quanto mais poda no galho, mais frutos pendem do pé. Trovas do mais além. Otávio Kelly. Se você tem pressa de sair, atenda ao seu regime de urgência com serenidade e respeito, sem estragar a tranquilidade dos outros. Sinal verde. André Luiz. Ninguém susta golpes da ofensa com pancadas de revide, tanto quanto ninguém apaga fogo a jorros de querosene. Paz e renovação. Emmanuel. Só existe um mal a temer, aquele que ainda existe em nós. Sinal verde. André Luiz. Qualquer servidor de consciência tranquila se regozija com o amparo do companheiro, mas deve, igualmente, honrar-se com a crítica do adversário, que o ajuda na solução dos problemas de reajuste. Passos da vida. Emmanuel. Sejam quais forem as aflições e problemas que te agitem a estrada, confio em Deus, amando e construindo, perdoando e amparando sempre, porque Deus, acima de todas as calamidades e de todas as lágrimas, te fará sobreviver, abençoando-te a vida e sustentando-te o coração. Coragem. Mei convença-se que você somente solucionará os seus problemas se não fugir deles. Paz e renovação. André Luiz. Inútil gritar contra as próprias dívidas, imperioso examiná-las com serenidade, para configurar com elas a maneira mais segura de pagamento. Paz e renovação. Albino Teixeira. Tenhamos a coragem de romper com todas as sugestões de conforto próprio, avançando à frente. Paz e renovação. Batuíra. Antes de sair para a execução de suas tarefas,
Lembre-se de que é preciso abençoar a vida, para que a vida nos abençoe. Sinal verde. André Luiz, não mostre rosto triste. Muita gente precisa de sua alegria para levar a alegria aos outros. Passos da vida. André Luiz, no banco da eternidade achei um aviso assim: 40 perseverança no bem da dividendo sem fim. Trovas do mais além. Buris Freire diz-nos: a sabedoria de todos os tempos ajuda-te, que o céu te ajudará. Afirmativa sublime que nos permitimos parafrasear, acentuando: ajuda-te hoje, que o Deus te ajudará sempre. Coragem. André Luiz, você acredita que alguém pode achar a felicidade admitindo-se infeliz? Sinal verde. André Luiz, quem diz que amor não existe, que acredita no mal, contemple um lírio fugindo na lama de um pantanal. Trovas do mais além. Mário de Azevedo. A alegria do próximo começa muitas vezes no sorriso que você lhe queira dar. Sinal verde. André Luiz, não se afirme infeliz. Quem crê na força do mal, faz do próprio sofrimento uma doença mental. Trovas do mais além. Mariana Luz. Humildade é flor sensível formada na luz do bem que a pessoa perde logo quando acredita que tem. Trovas do mais além. Pedro Silva. Sentença clara da vida que serve em qualquer lugar. Quem não dá do que lhe sobra, nego que deve pagar. Trovas do mais além. José Nabas. Sentença justa que brilha entre os avisos da estrada. Qualquer perdão quando humilha é vingança disfarçada. Trovas do mais além. Colombina. O caridade em cada gesto e em cada frase acende o clarão de uma bênção. Será talvez por isso que a sabedoria divina ergueu o cérebro acima do tronco, por almenara de luz, como a dizer-nos que ninguém deve agir sem pensar, mas entre a cabeça que reflete e as mãos que auxiliam, situou o coração por fiel sublime. Opinião espírita. Emmanuel. Quem possui mente segura, reconforto, diretriz, teto, agasalho, cultura, na essência, já é feliz. Orvalho de luz. José Albano. 41. Ante os empeços da profissão com que o mundo te honra a existência, consagra alguns minutos a escutar o relatório dos pais de família, entregues ao desespero por lhes escassearem recursos à própria subsistência. Paz e renovação. Emmanuel. Riqueza tem seus preceitos, penúria tem seus artigos, fortuna faz relações, pobreza mostra aos amigos. Orvalho de luz. Albérico Lobo. Sucede o que suceder nas trilhas da vida, em matéria de amargura ou de aflição, ergue a fronte e caminha para diante, trabalha e aprende, abençoa e serve, porquanto, diante de Deus e à frente dos companheiros que se nos conservam fiéis, a palavra desânimo é quase sempre outro nome da ingratidão. Paz e renovação. Emmanuel. Nos desacertos do mundo, vejo um traço singular: o erro maior de alguém é crer-se livre de errar. Trovas do mais além. Correia de Araújo. Quando se sinta no dever de reclamar, não faça de seu verbo instrumento de agressão. Sinal verde. André Luiz. E não digas que a serenidade expressa fraqueza ante cultores da violência, qual se não tivesses brio para a reação necessária, porque é preciso muito mais combatividade interior para dominar se alguém acolher ofensas e esquecê-las do que para assacá-las ou devolvê-las, a detrimento do próximo. Coragem. Emmanuel. Caridade. Onde estiveres lenindo as dores de alguém, onde sirvas, onde fales, Jesus estará também. Orvalho de luz. Alta de Souza. Frases 9:42. Se alguém te desfecha vibrações contrárias à tua felicidade, interessa-se alguém a tua silenciosa mensagem de harmonia e de amor com que lhe desejas felicidade maior. Paz e renovação. Emmanuel. Despeito um tirano oculto que faz vítimas sem fim. Nos símbolos da Escritura, a inveja matou Caim. Trovas do mais além. Fidelis Alves. Dá-de teu campo de amor, tanto aos santos quanto aos brutos. As árvores não conhecem quem lhes colhe os próprios frutos.
Trovas do mais além. Fidelis Alves nunca admita que o bem possa ser praticado sem dificuldade. Paz e renovação. André Luiz, quando o tédio te procura, vai à escola da caridade e ela te acordará para as alegrias puras do bem e te fará luz no coração, livrando-te das trevas que costumam descer sobre as horas vazias. Coragem. Emmanuel, não creias que possas desfrutar, em caráter permanente, de benefícios que não plantaste. No portal da luz. Emmanuel, felicidade é a lavoura em que servir é dever, tanto mais a gente planta quanto mais pode colher. Trovas do mais além. Deraldo Neville, o trabalho digno é a cobertura de sua independência. Sinal verde. André Luiz, amigo, você já reparou o efeito renovador de um sorriso? Ideal espírita. Valerium, se você tem qualquer mágoa remanescente da véspera, comece o dia, à maneira do sol, traço esquecendo a sombra e brilhando de novo. Sinal verde. André Luiz, trabalho será sempre o prodígio da vida, criando reconforto e progresso, alegria e renovação. Coragem. Emmanuel, braços sem capital, engelho que se amofina ao capital sem o braço, cachoeira sem usina. 43 Orvalho de luz. Albérico Lobo, na morte, convém saber, é novo câmbio a seguir. Quem guardou, toca a perder. Quem deu, vem a possuir. Orvalho de luz. Américo Falcão, amor puro, dom perfeito, não muda seja onde for. Amor que morre no peito, no fundo não era amor. Trova do mais além. Sabino Batista, sempre que o espinho da maledicência repontar nas flores do entendimento, amigo, procure isolá-lo em algodão de bondade, sem desrespeitar os ausentes e sem ferir aos que falam. Sinal verde. André Luiz, não critique, auxilie. Sinal verde. André Luiz, se tempestades sempre novas te vergastam a alma, continua semeando. E, se banimentos e solidão devem constituir a herança transitória do teu destino, recorda o divino semeador que, embora piedoso e justo, preferiu a cruz por amor à verdade. E prossegue semeando, mesmo assim, na certeza que Deus te basta, porque tudo passa no mundo, menos Deus. Ideal espírita. Meimei, quando a rosa se desabotoa na paisagem, não quer saber quantos espinhos se lhe cravam na haste, espalha perfume e beleza, atenta às finalidades para as quais se vê nascida. Passos da vida. Emmanuel, no que tange a sofrimentos do amor, só Deus sabe onde estão a queda ou a vitória. Sinal verde. André Luiz, lembra-te de que o débito da ternura e da gratidão jamais termina. No portal da luz. Emmanuel, sofremos, sim, mas nem tanto. A dor mais dura e feroz é a dor do orgulho ferido, rugindo dentro de nós. Orvalho de luz. Eugênio Rubão, apenas Deus pode julgar o íntimo de cada um. Sinal verde. André Luiz, a alegria de uma casa tem este preço comum, um tanto de caridade da parte de cada um. Orvalho de luz. Múcio Teixeira, humildade, um anjo mudo. 44 Sinal verde. André Luiz, não exija perfeição nos outros e nem mesmo em você, mas procure melhorar-se quanto possível. Coragem. André Luiz, abriga-te na humildade, não busque mundana estima. O ouro afunda no mar, a palha fica por cima. Orvalho de luz. Regueira Costa, quem vive de se ferir, acaba na condição de espinheiro. Sinal verde. André Luiz, quem diz que o tempo traz apenas ilusões é que não tem feito outra coisa senão iludir-se. Sinal verde. André Luiz, tudo vence no caminho, mesmo os empeços mais vastos, quem traz a cabeça nova em cima dos ombros gastos. Orvalho de luz. Teotônio Freire, meu dever melhorar-nos, melhorando o próprio caminho em regime de urgência. Todavia, abstenhamo-nos do hábito de remexer inutilmente as feridas, alargando-lhes a extensão. Paz e renovação. Emmanuel, o amor verdadeiro auxilia sem perguntar. Sinal verde. André Luiz, ciência clara do acerto enfeixada em nota breve,
distinguir o que se pode daquilo que não se deve. Trovas do mais além. Buris Freire. Ame sem exigências, aceitando as criaturas queridas como são, sem pedir-lhes certificados de grandeza. Paz e renovação. André Luiz. Dos conceitos sobre o amor tenho este por mais nobre: com amor o pobre é rico, sem amor o rico é pobre. Orvalho de Luz. Toninho Bittencourt. Diante de quaisquer transes da vida, tudo venceremos se nos dispusermos a esquecer o mal, crer no bem e servir com amor. Paz e renovação. Bezerra de Menezes.